Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos de volta com o Oxygen Not Included, da nossa mega base. E hoje eu quero começar a descer pro petróleo, porque como eu vou espalhar muito tubo pelo mapa inteiro, eu vou precisar de muito petróleo. A gente tem uma merrequinha de plástico já para começar essa parte da tubulação e eu preciso dar uma ajeitada aqui que essa água tá chegando aqui muito fria, né? Preciso colocar mais um sensor aqui, ó. Cadê sensor? Vamos só fazer isso aqui. Sensor térmico aqui. Um interrompedor aqui. De alumínio? Pode ser de alumínio. E uma saída que vai retornar pra... pra cá, pode ser. Porque toda a água que passa aqui de volta. Não, se eu fizer isso aqui, a prioridade do cano não vai deixar passar. Então tira isso aqui, na verdade, desço aqui e coloco uma ponte aqui, ó. Pronto, aí a preferência vai ser desse filtro aqui. Deixa eu acelerar aqui, o jogo tá muito devagar, né? E aqui a gente coloca assim e assim. E aí com isso aqui a gente controla pra parar de ficar quebrando aqui. Porque aqui em termos de germes, ó. Aqui já tá quase zerando, aqui também. Aqui tá zerado e aqui tá quase zerando também. Aqui em cima aqui, ó. Tá tudo zerado já. Já não tem mais germe nenhum. Aí nesse aqui da ponta ainda tem um pouquinho, mas já tá acabando. Eles estão quase imersos em cloro, mas já é o suficiente já. Eu cancelei minha criação de Dreco, né? Fez a bagunça, tem alguém preso. Janinha tá presa? Derreteu o gelo. Pronto, não tá mais presa. Eu acho que eu vou começar essa saída por aqui, ó. Puxar a linha reta pra cá. Aqui já é o canto do mapa. Vou passar por cima dessa fumarola e vou descer aqui em linha reta. Eita, não acredito nisso, mano. Como eu odeio isso aqui. Os caras fizeram isso. Nossa, atravessou a base. E aqui eu vou setar pra quando tiver abaixo de zero. Isso. Aí para de quebrar essa porcaria. Será que eu preciso de um buffer aqui, mano? Melhor colocar um buffer aqui, que pode ser que... Eu vou manter desse mesmo jeito. E aí esse buffer aqui vai ser só pra... É, só isso aqui. Isso aqui resolve. Tá vendo? Olha, já tá, já vai acumular demais aqui, ó. Tá ótimo, é isso mesmo. Deixa eu voltar lá agora. Vou passar por aqui. Aqui eu vou ter uma estação de lançamento. Provavelmente duas, na verdade, né? Pode ser de ferro. Aqui, já vamos começar a fazer tubulação já, os duplicantes. Lembra que eu tenho uma conquista do duplicante viajar pra caramba aí no, por tubulação, então... esse plástico. E fora isso, um posto de bombeiro. Lembrando, quanto mais tubulação tiver pelo mapa, tá, mais rápido os duplicantes viajam, tá? Não esqueçam desse detalhe. É que eu não uso muito, né? Vocês não costumam ver usar muita tubulação nas minhas bases,
Mas não é porque é de fato ruim, não, tá? É porque eu só não sou acostumado a usar mesmo. Eu, tipo, sempre deixo por último. Mas quanto mais cedo você começar a fazer tubulação, é melhor para sua base. Tripofogo. Nossa! Putz, pena que não escapa. Mas é um pássaro da manhã com 7 de Atlético, mano. Não dá para deixar passar. Não dá para deixar passar. Deixa eu ver aqui quem foi que fez o último comentário aqui. Foi o Josefer Regis Borba. Mas eu vou colocar só Josefer, só que você sabe que é você, mano. Josefer. Seja bem-vindo. Obrigado por acompanhar o canal, Josefer. Deixa eu já dar uma produçãozinha aqui para você. Suprir. Chapeuzinho que você merece. E eu acho que um dos meus duplicantes já pode começar a fazer arte. É o Juan. Enquanto ele não estiver pesquisando, que não tem nada para pesquisar no momento, mais, né? É, não tem mais nada para pesquisar. Deixa eu colocar aqui prioridades. O Juan pode fazer arte. Beleza. Essa escada vai sair. Eu acho que eu não vou colocar. Porque senão vai derreter esse gelo aqui, né, mano? Vou cancelar esse poste aqui. Aí. Deixa eu dar pra usar esse fio aqui, porque esse aqui é só o dos trajes mesmo. Quem tá estressado? Ah, a Jana, ela ficou presa. Ó, comecei a derreter a segunda geleira já. A primeira já foi, né? A primeira era aqui, ó. Primeira geleira já foi pro espaço. Os dreco aqui, mano. Essa parte ainda não decidi o que eu vou fazer com ela, mano. Sei lá, talvez eu faça uma estação de energia aqui. Será que dentro do cloro é ruim? Porque o cloro é isolante, né, mano? As coisas acabam esquentando demais. Tá, vamos descer por aqui. E aqui a gente vai ver o que a gente encontra aqui nesse caminho aqui. Tem algumas conquistas para serem feitas. Lembrando que nessa base aqui a ideia é fazer todas as conquistas do jogo, menos uma, né? Menos uma. Que é a do carnívoro. A carnívoro eu não vou conseguir fazer. Ó, tem todas as salas. Vamos ver de cima para baixo o que tem que fazer. Corrida espacial. Decole seu primeiro foguete, beleza. Desbloqueei todos os itens da árvore tecnológica, beleza? Isso aqui é late game. Em contato com o animal. Encontre e domestique uma de cada espécie de criatura no mundo. Somente as raças padrão. Então seria o Dreco, a Mucura, o Vagalume, né? Bolha. Só os padrão, só o que vem no mapa. Acho que são essas, né? Pacu. Eu acho que só. Eu tenho Pacu nesse mapa? Tenho, devo ter. Não sei se tenho. Se não tiver também, vem na impressora. Uma hora tem que vir na impressora. Então eu tenho que fazer uma criação de cada. Eu tenho também uma conquista que é um quarto de cada, né? Eu acho que eles já podem usar a estação já. Se não tiver a boquinha de saída, essa boquinha azul aqui, ó, eles não saem, tá? Se não tiver essa boquinha aqui, ó, eles não saem. Se tiver cortado direto assim, ó, igual tá aqui, ó, o corte seco, eles não utilizam a tubulação. Só se tiver essa parte aqui de baixo, que tá vendo essa boquinha aqui, ó, se tiver essa boquinha de saída, eles utilizam ela pra se movimentar. Tá, o duplicante. É, não precisa ter uma estação de energia para sair, tá? Só para entrar precisa da estação de lançamento, quer dizer. Só precisa dela para entrar só na tubulação. Para sair não precisa. Então aqui a gente vai descer direto. Eu tenho que fazer uma conquista que é uma sala de cada. E eu tenho que trocar isso aqui, né? Isso aqui eu fiz errado. Vou desconstruir isso aqui. Esse. Tá fora do nível aqui, ó. Os sensores. Aqui não podem estar fora do nível, eles têm que estar no mesmo nível, senão não adianta nada.
Aqui eu resolvi o problema de ficar quebrando o cano. Aqui é um contador de germes, né? Não deixa passar água com germe, não vem pra cá pra minha produção de oxigênio. Passou um pouquinho, mas isso aqui não é irrelevante, porque quando entra aqui nessa quantidade imensa aqui de oxigênio, os germes simplesmente desaparecem. Porque já tem muito oxigênio aqui dentro, tem 1.088 quilos por bloco. Deve ter um 100 aqui de hidrogênio, 95 por bloco de hidrogênio. Eu tenho que fazer uma sala de cada, tem uma conquista que é uma sala de cada. Deixa eu ver aqui. Vamos ver se a gente consegue fazer ela nesse episódio. Melhora a moral do duplicante por designar áreas de 4 como reserva natural. Hã? Melhora a moral do duplicante por designar áreas. Não entendi. Ok, deixa aí. 20 duplicantes, já eu consigo essa aqui. Encontre e domestique um boi gasoso, é late game. Esse aqui também é late game. Essa aqui não dá pra fazer mais. Essa aqui não dá pra fazer mais. Locavore. Tenha duplicantes consumindo 400 mil quilos de comida, blocos de horta e hidropônicas. Ah, tá. Isso aqui é não utilizar plantas, né? Não utilizar plantas domesticadas. 400 mil calorias. Super sustentável. Gere 240 mil quilojoules de energia sem utilizar carvão, metano, petróleo, gás ou geradores a lenha. Acho que essa aqui eu já fiz já, mano. Ah, não. Ainda não. Tem 105 mil ainda. Já perdi essa aqui. Caramba, eu não sabia que não podia construir o gerador a carvão. Olha aí. Também essa aqui não dá mais pra fazer. Ou ele não pode estar construído. Pera aí, deixa eu desconstruir pra gente ver. Desconstruir. Tem mais? E é bom também que eu já separo uma linha de energia pra isso, né, mano? Demorei já. Cabo condutivo, de ferro. Pega isso daqui. E traz pra baixo. Ah, não acredito. Caramba, toda vez que eu vou construir alguma coisa, vira o ciclo, mano. Tá de sacanagem comigo esse jogo. É essa linha aqui, né? Vou trocar essa ponte. Aqui. Embaixo não precisa mais. Ah, tem um removedor de carbono. Que pode usar essa linha aqui, ó. Pronto. Tem mais gerador a carvão? Que não, acho que era só isso. É. Não pode mais completar. Tem várias que eu não posso mais completar. Então eu não podia ter plantado. Ó, tá vendo? Não sabia disso. Não podia ter. Aqui não dá mesmo. Aqui já foi 100 ciclos já. Ó, tá vendo? Não podia ter plantado pra fazer essa aqui. 400 mil calorias sem plantar nada. Não podia ter construído o gerador a carvão. Praticamente pro meu early game não dá, né? Ó, nunca viajei nada ainda pela tubulação. Um quarto de cada. Então precisa do hospital, sala de recreação, quarto e uma estufa. São os que eu não tenho ainda. Então vamos fazer isso aqui. Hospital, recreação, quarto e estufa. É os que faltam. O quarto tá fácil. Eu tenho plástico ainda. Tenho 730. Vamos fazer aqui.
acessar isso aqui. Eu vou fazer uma blueprint aqui, ó. Todos? Não, só estruturas. Blueprint. Estruturas. Acho que eu copiei errado. Copiar aqui. Vamos colar. E aqui já vai passar a ser um quarto. Pera aí, cadê minha caminha? Beleza, aqui já passa a ser um quarto. Vou voltar a produzir plástico. Tô sem petróleo. Então é um quarto. Eu acho que eu fiz besteira, acho melhor eu... Pera aí, deixa eu cancelar isso aqui. Fazer assim, ó. Não, errei de novo. Ó, passagem de turno. Quase que eu me lasco de novo. São três. Um. Três, quatro, cinco. Assim. Na verdade, é um lado só, né? Tá preso já o vagabundo. Mostra essa escada aí, mano. Beleza, consegui passar por um lugar aqui onde não encontrei muita água no caminho. Já fez todas as obras de arte já. Fraco não. Como todo mundo sabe, eu acho desnecessário fazer obras de arte. Mas eu faço porque vocês pedem. Tá, decoração no jogo. Tanto o buff quanto o debuff são irrelevantes, tá, pro jogo. Não vai fazer diferença nenhuma. Eu tenho muito caniço. Muito caniço eu tenho. Acabei mais um aqui, né? O que chegou de bom? Vagalume. Eu vou precisar domesticar vagalume. Tem vagalume na tela? Eu não vi. Tem vagalume ali. Criatividade, roncador, ciência e maquinária, não, vai o vagalume mesmo. Fecha aqui.
Então eu tenho o quarto agora. Então eu preciso do hospital e de uma estufa. Isso aqui não tem necessidade nenhuma mais pra mim. Estruturas. Poderia fazer uma estufinha aqui dentro, né? Só colocar duas portas aqui, ó. Consigo o bônus já da sala. E aí eu tiro essa planta aqui. Tiro essa e tiro essa. Só pra ter a sala. É, quarto, estufa, hospital. Provavelmente eu vou fazer o hospital aqui. Tem muito lixo no chão. O hospital pode ter 96, né? Então ele precisa de um banheiro. Que pode ficar desabilitado. A pia nem precisa. E precisa de uma mesa de jantar. Esqueci. Faz tempo. Equipamento médico, privada, mesa de jantar. E nenhum maquinário industrial. Equipamento médico. Vamos pôr então um de cada. Ala do doente. Clínica. A maca. E ainda tem espaço para botica. Para não ficar brilhando vermelho ali, é só colocar, construir um cano aqui e um cano aqui. Ok, hospital. Arte subterrânea, beleza. Eu tô fazendo as conquistas enquanto eles estão descendo, tá? Descer até o magma aqui. Quero ver se eu encontro mais petróleo. Eu vou trocar esses blocos de escada aqui por bloco de malha. Estufa. Certo. Eu quero fazer uma estação de lançamento para que eles caiam. Dentro dos quartos. Mas eu vou precisar de plástico, né? Então isso aí é mais pra frente. Ó, acabou a energia aqui porque eu não coloquei as pontes, Marcelo. Parabéns! Opa, é o contrário. Caramba, eu não sabia dessa e não podia nem construir o gerador a carvão. Deu ruim. Tem que tomar cuidado com essas conquistas que, tipo, você não pode fazer determinada coisa. Não atrasa tudo. É, não tá indo porque não tem... Deixa eu tirar esse tubo aqui, ó, que aí fica azulzinho e eles conseguem vir direto pra cá. Com a tubulação.
desistiu no meio do caminho, queria ver se funcionou. Porque ele vem pelo tubo e consegue descer aqui na escada. Deveria, pelo menos. Voltou, desistiu. É, o certo é ele entrar aqui, ó. Tá. Continua descendo aí, meu amigo. Seja feliz. Caramba, que mapa grande. Não acaba nunca. Nossa, duas geleiras que terminaram num bioma gelado. Perfeito, né? Mano, desabilita isso aqui, que você não vai ficar fazendo isso aí, não. Hospital, estufa e quarto... Acho que era isso, né? Sala de recreação. Ué, o quarto tá construído. Não precisa de decoração. Dormitório... Peraí. Altura mínima 4. Item de decoração. Aqui é melhor o quadro normal. Aí dá pra pôr dois quadrinhos. Pronto. E uma sala de recreação falta. Vou pôr lá embaixo. Será que se eu pôr aqui eu tenho que trazer fio até aqui, né, mano? Sala de recreação aqui em cima seria melhor. Nessa área aqui, ó. Onde tá esse... Onde é que eu jogo esse álcool aqui agora, hein, mano? Tinha que mandar pra cá. Pra não jogar pela base. Ixi, mano. Mandar esse álcool lá pro outro lado. Eles não vão alcançar aqui. Tem que fazer uma escada só pra conseguir pingar esse álcool aqui dentro. Aqui só pra... Acho que é aqui, ó. Tomar cuidado toda vez que for construir agora pra olhar se não tá virando ciclo. Então, aqui eu vou fazer uma área de cuidar de bolha, né? Essa já era a intenção. São quartos aqui. E aí provavelmente eu vou fazer mais uma... Da 3, 4, 5. Mais quartos aqui. Nossa, deu certinho. Porque aí essa escada vai subir aqui. Essa tubulação vai subir aqui. Poste vai subir aqui. É, na verdade eu não posso ter acesso a esse lado aqui, né? É, essa parte aqui é travada. Vou ter que trocar isso aqui pra escada de...
assim, por enquanto. Colocar aquele mod de poder construir em cima de planta. Acho que foi, né? Não, falta a sala de recreação, cabeção. Já construíram toda a parte dos canos e deixaram por último aqui a bomba. Então, a sala de recreação pode ser aqui, ó. Toda essa área aqui em cima aqui eu vou dividir em setores. Aqui, porque isso aqui... vai vir até aqui. Vamos ver o que chegou de bom. Cara, tô construindo um monte de coisa, hein? Construção, gastrofobia. Nossa, construção e pássaro da manhã. Mas claro que eu vou pegar. Deixa eu ver quem é que vai ser aqui. Escarvalon. Escarvalon. Olha o nome do cabra, mano. Seja bem-vindo, Escarvalon. Obrigado por acompanhar o canal. Toma um chapéu pra você. Entra com o peão, mas depois a gente dá uma calibrada aí nas suas profissões. Meu jogo travou. Que legal. Bom, vou ter que reiniciar o jogo. Infelizmente o jogo travou. Droga, peraí que eu já volto. Ok, voltamos aqui. Tive que voltar do início do ciclo 174. Eu acho que... eu tive que tirar tal blueprint. Era o mod, o blueprint que tava travando. E essas mucuras aqui, elas vão morrer de fome, né, mano? Eu vou acabar morrendo de fome, porque eu não tô dando nada pra elas comer. Se ela comer terra, ela vai aumentar a chance de botar, então tem que colocar aqui limo, mano. Limo, alga, fertilizante, terra poluída. Ou rango fruto. Tem um monte de rango fruto. Mucura anciã. Cadê? Pronto, só para ela aumentar, só pra ela botar ovo de mucura normal. E tira as outras. Cura anciã. Aí. Pronto. E aí aumenta. Ela come e bota ovo da mucura normal. E eu tive que tirar o mod de blueprint. Caramba, eu tinha copiado o quarto aqui, né? Ah, agora já foi. Então isso aqui vai vir até aqui. Ficou faltando alguma sala fora a recreação? Não lembro se no ciclo 174 tava. Renovação, totalmente tubular. Um ano. Lembrando que o objetivo dessa base são as conquistas, tá? Objeto imóvel. Cadê? Não está cru, piche, consigo um quarto aqui. É, só falta sala de recreação mesmo. Ela não precisa estar funcionando, tá? Só precisa ser uma sala de recreação. Não sei quantos duplicantes eu vou ter nessa base, então... deixa eu ver aqui. Faltou só a escadinha aqui, né?
A ponte. Foi bem no finalzinho do ciclo, né, mano? Que o jogo travou. Não, tá construída a ponte aqui. Pera aí, por que que não tá chegando energia lá? Energia aqui, certo, certo. Ah. Pronto. Como é que tá essa descida aqui? Muita água ainda, hein, mano? Só que eu não tô conseguindo encher o reservatório. Então, mano, agora essa gastrofobia, narcoléptico. O Escavalon entrou e saiu, né? Porque o jogo travou. Mas eu vou pegar esse aqui, ó. Vou pegar o Jean. Escavalon, seja bem-vindo, mano. Obrigado. Se travar de novo, a gente já sabe que é você, hein? Seu nome tá sendo recusado no jogo. Aí. Beleza, 18 duplicantes. Mais dois, a gente completa mais uma conquista. E as outras conquistas que ficaram faltando vai ter que ser em outras bases, né? Antes de 100 ciclos, não construir o gerador a carvão. E essa bomba aqui vai começar a puxar agora, né? Ah, aqui eu tô gerando muita energia, mano. Tá tranquilo. Eu preciso fazer 100 atualizações nos geradores, né? Caramba, pera aí. Põe ferro aqui, mano. Aí. Tem que fazer 100 atualizações nos geradores também, é uma conquista. Aqui. Até aqui. Depois, quando eu habilitar de novo o Blueprint, eu venho finalizar essas áreas aqui. Aí aqui. São 64, né? Não. Quantos blocos são a sala de recreação? 64. São 16? Daqui. Ah, já é medida de baixo ali, né? Só prestar atenção, né, mano? Aí. Então, essa primeira sala de recreação, nós vamos trabalhar com... dois DJ Bo. Um. Dois. Certo? Uma, um bloco de escultura de metal, pode ser. E mais o quê? Vamos precisar de bebedouro, uma iluminação só pra zoar. Beleza, e aqui a gente puxa agora uma linha do DJ Bo. Não precisa estar usando, né? Espera aí, se eu passar por aqui, vai ser difícil conseguir construir. Tem alguém preso. Mano do céu. Conseguiu essa façanha.
tá valendo já a sala, né? Não, faltou item de decoração. E... estrutura de recriação. Deu 65 blocos. Esse bloquinho aqui, ó. Caramba, não vou conseguir desconstruir. Você não escava bissalito, né? É o Renato. Deixa eu ver se ele tem ponto. Não, não tem ponto nenhum. Vai esperar. Tô mandando pra lá já. Beleza? Aqui a automação é... peraí, deixa eu só ver aqui. Esse aqui é acima de 100. E esse aqui abaixo de 10. Aí, voltar a produzir petróleo. Você vai, mano. Acabei de libertar você. Tá preso também, ó. Cadê esse bloco aqui? Não fechou a sala de recreação. Desce. Esse lado vai descer e o outro lado vai subir, mas eu preciso de muito petróleo. Acontecendo aqui. Ah, o que aconteceu com a saída? Tá. Só vai só liberar lá de novo água quando aqui. Quando parar de puxar a água que tem lá embaixo. Ah, quando acabar essa água aqui, lá volta a produzir. Beleza, é bom que a água fica parada nos reservatórios aqui. E vai matando todos os germes, ó. Tá tudo limpo já. Olha lá, continua entrando água no sistema. E esse sistema aqui eu já não preciso mais que ele seja assim, né? Ele já pode voltar a ser assim. Que aqui eu tava usando pra misturar, né? Beleza. Meus bichinhos do óleo morreram. Fiquei chateado. E a temperatura ainda não tá boa ainda pra eles, hein, mano. Aqui em cima tá de boa. Mas quando tiver bichinho do óleo, a gente vai resolver essa parte aqui. Tá descendo com essa intenção. Achar os bichinhos do óleo, achar petróleo. Opa. Calma aí. Não precisa descer tanto. Ó, se eu descer tanto, eu vou derreter o plástico aqui, ó. Beleza, até aqui tá bom. E aí agora a gente escava um pouco pra cá, porque aqui já é o canto do mapa. E escava pra cá em linha reta pra ver o que tem pra lá. Porque aqui já é o magma já não tem mais o que fazer. Queria ter achado mais um bioma de petróleo, pelo menos, né, mano? Linha reta aqui, achei que ia achar, mas não rolou, não. Vou passar atravessando agora o mapa. Aqui por... eita. Cadê o cara? Os caras conseguem, né, mano?
Maluco, tem o dom. Só que essa tubulação aqui, ela só precisa vir até aqui, ó. Linha reta pra cá. Opa, aqui um bioma do petróleo aqui, ó. Bicho do óleo. Beleza, já temos aqui um objetivo aqui. Que é essa reta aqui, ó. Temperatura 97. Qual que é o do plástico mesmo? 159, tá. Essa tubulação aqui também vai vir pra cá, porque essa área... Eu tava fazendo isso aqui quando o jogo travou, né? Sendo poluída aqui, que eu vou criar bolha. Tá dando bom, tá dando bom. Sala de recreação no caramba. Aí, beleza. watts nesse cabo aqui. Ah, tá, é dos trajes. Esse cabo aqui tá com 2.400 e esse aqui tá com 1.560. É, isso aqui não vai ter mais. Ó, se prendeu aqui, ó. Mano, esquece isso. Esquece, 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 esquece. Depois você volta aqui. Ah. Ah, conseguiu se prender de novo. Quebra aqui, que aí você não consegue mais subir. E aí você fica preso embaixo. Pronto. Agora vocês se lascaram. Fecha esse bloco. Essa bomba aqui já era. Você não tá escavando? Ah, bom. Aí, beleza. Foi? Foi. Show de bola. Completo. Totalmente tubular, ok. Piche, já vou chegar nesse do piche.
Esse aqui é um ano, né? 365.25. Esse ponto 25 é porque a gente já começa num quarto do ciclo, tá? A gente já começa quase com um quarto do ciclo aqui, ó, o jogo. A gente não começa exatamente no ciclo 1. A gente consegue completar 20 duplicantes nesse episódio ainda? Acho que sim. Pacifista e Caipira. 7 de Atlético. Vou pegar o Otávio. Deixa eu só ver quem é que vai ser. Vai ser o Matheus Rodrigues. Seja bem-vindo, Matheus. Fez um comentário lá no vídeo da live. Seja bem-vindo. Já chega já carregando peso. E vai que vai. Mais um dupe e a gente completa mais uma conquista. Isso vem até aqui. Pronto. Lembrando que os duplicantes preferem descer pelo poste do que descer por tubulação, tá? A tubulação normalmente eles usam mais é para subir mesmo, tá? Então se você for fazer tubulação e colocar o poste perto, eles vão preferir usar o poste do que usar a estação de lançamento para descer, tá? Porque a velocidade, se eu não me engano, se não me falha a memória, o poste ainda consegue ser mais rápido na descida do que a tubulação. O que que eu tô fazendo aqui? Aço, ferro, sem parar. Mas eu só consigo fazer com água poluída. E eu tenho uma água poluída aqui que eu não tô usando, né? 30 graus. É a que tem germe. É, eu não quero mandar pra lá água com germe. É, continua nascendo ovo de mucura anciã. Aqui é 33% a chance de ovo de mucurinha. Eu preciso de uma mucurinha, mano. Ah, nasceu aqui, ó. Ó o ovo aqui. Beleza. Trocar. Remove esse aqui. Incuba esse aqui. Cancela. Incuba. Eu preciso de mucura suave. Cancela. Incuba. Beleza. Aqui nessa parte de cima aqui eu vou fazer provavelmente um viveirinho de... de vagalume. Tá fazendo um monte de coisa ao mesmo tempo. Estação de beleza. Aqui eu vou criar um vagalume. Tá perfeito. Deixa eu colocar aqui um ponto de soltura. Tá aqui aquela merrequinha, né, de germes aqui, mas que não causa efeito na hora de... Eles morrem dentro do cano mesmo, durante a subida aqui, quer ver? Vamos ver se eu consigo visualizar aqui. Ó, tá mostrando aqui que tem... Cadê? 105 germes, 15, ó lá, tá vendo? 150 germes. E aí conforme vai subindo, eles já vão morrendo. Quando chega aqui em cima aqui, já tem 140. Nas pontas... Aqui tá dando 70 germes, ó. E aí quando produz o oxigênio aqui, ela já sai sem germe nenhum, ó. Aí, ó. Já não tem germe nenhum já na hora de produzir, ó. Mas isso porque a quantidade de oxigênio que já tem nessa sala aqui já é muito grande, tá? Se você já começa produzindo com germes, só tende a aumentar a quantidade. Então toma cuidado. Toma muito cuidado. Agora eu tenho que pegar esse vagalume aqui. Autolaçar 0, prioridade 9. Pra cá, vagalume. Cadê o vagalume?
Beleza. Não era para estar acontecendo isso. Você volta pra cá. E vocês... Espera aí, é essa parte aqui que eu tenho que tirar, na verdade. Aí depois que eu remover o acesso por aqui, aí eu ponho de volta. Os quartos vão vir até aqui só. Você também, vem pra cá. Não. Cancela. Pronto, aí. Não quero ninguém indo com o traje lá pra cima. Traje só lá embaixo. Olha lá, descido, ó. Opa, já caí já no... Ótimo, ótimo, ótimo. Vou ir até o leito rochoso aqui. Beleza. Pra quem não sabe o que é um leito rochoso, descobri assistindo o seriado Febre do Ouro. Porque eu não sou geólogo nem nada, mas eu sei o que é um leito rochoso. Mas eu aprendi assistindo seriado. Por que é que ninguém tá vindo trabalhar aqui? Ninguém tá com prioridade? Ah, não tem petróleo. Se não tiver o que bombear, não, ninguém vai trabalhar mesmo, né? Ó, aqui deu muito certo, ó. Comecei a acumular aqui água. 25 graus. O cloro aqui tá mantendo. Já já vai começar a sair mucura. Depois eu tenho que alimentar essa mucura. Essas mucuras assim eu não vou mais usar, então... Eu preciso de rocha sedimentar, mano. É rocha sedimentar que eu preciso. É isso, eu tava tentando lembrar o que que era que eu precisava. Eu preciso de rocha sedimentar. Olha o tanto de diamante aqui. Preciso de rocha sedimentar pra fazer a mucura de pedra. E aqui eu vou pôr uma escada aqui. Trono não dá pra escavar. Beleza. Já já a gente chega nos bichos do óleo. Ver se a gente finaliza esse episódio pegando o 20º duplicante. Se ele for bom. Vou colocar um sensor aqui. Não achei nenhum vulcão, hein, mano. Mano, você acabou de ficar preso. Pronto.
Ô, oh, como é que você subiu aqui? Ai, caramba, ele veio pela tubulação. tá. Olha aí. Eita, nós. Aí, que beleza. Ficar com traje até sair e entrar de novo na base. Acho que você ficou preso, né? Não, ele consegue passar aqui. Só que eu tenho que parar isso aqui, ó. Aí, beleza. Tá, preciso de rocha sedimentar pra criar a porcaria da mucura de pedra. Vou dar uma espalhada nesse petróleo, beleza. Tem bastante fóssil. E, mano, cadê o bioma de praia? Rocha sedimentar você encontra no limo e na praia, mas até agora eu ainda não encontrei nenhum bioma de praia, mano. Bom, lá embaixo eu vou começar a escavar por baixo. Essa parte aqui eu vou escavar em linha reta pra lá. Então, pra eu ver o que tem aqui pra cima, eu vou subir por essa escada aqui, eu acho. E chegou o nosso 20º duplicante, se tudo der certo. Aí, beleza. O vagalume já tá no lugar onde ele deveria estar. Acho que eu preciso domesticar o Pipe e a topeira. Mais fácil eu ver, né, no resumo da colônia, o que, que é que eu preciso, né? Carnívoro, não, ok. Encontre... Lardo oscilar. 19 duplicantes. Ah, eu tenho uma reserva natural. Eu preciso de mais 3 para finalizar isso aqui, entendi. Olha o jogo me trolando. Ó, já completei todas. Já domestiquei Dreco, Mucura, Vagalume, Topeira do Espaço, Bicho do Óleo, Pacu. Não, não domestiquei Pacu. Por que tá mostrando aqui como se eu tivesse domesticado, então? Cutia, Pokecasco. Ah, Boi Gasoso? Boi Gasoso não é da raça padrão, pô? Nossa, não. Então isso aqui não é late game, isso aqui. Isso aqui é late game, deixa pra lá. Preciso do boi. Deixa eu ver quem vem lá. Ah, o bicho do óleo veio agora. Agora que eu não quero mais essa porcaria. Ah. Tá bom, vou pegar. Alérgico. Vamos já laçar ele. Ah, não laça, é? Pera aí que você vai ver se eu não laço você. Na verdade, eu pego ele com armadilha, né? Armadilha de criatura. Mas eu quero... Ih, rapaz, pra eu laçar ele aqui vai ser complicado. Cheio de bicho. E aqui é larva do óleo e bicho do óleo, né? Criatura, bicho do óleo e larva do óleo. Aí. Pelo menos eu consigo começar a consumir esse dióxido de carbono, que já tem 5 kg já aqui. A temperatura que tá complicada aqui, mano, tá 34 graus, talvez ela não sobreviva, talvez. Bom, não deu pra pegar o 20º duplicante, mas deu pra dar uma boa expandida na base. Já deu pra vocês terem uma ideia já do que eu tô pretendendo fazer, né? O negócio aqui é bruto. Eu vou subir essa escada aqui, que eu preciso ter visão do mapa. Ok, beleza. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!